Pôncio Pilatos, então, percebendo que as pessoas estavam nervosas e que elas queriam realmente que Jesus morresse, Pôncio Pilatos fez o quê? Pegou uma bacia, encheu de água e lavou as suas mãos. O que que isso quer dizer? Quer dizer que ele não concordava com aquilo, mas que ele estava tirando a responsabilidade de cima dele, que então era para as pessoas fazerem o que quiserem com Jesus. Porém, ele era governador. Se ele quisesse, ele poderia ter falado que não e tudo se resolveria, não era? Mas, na verdade, Deus já havia dito e Jesus teria que passar por isso, por causa de nós, por causa de mim, por causa de você. Daqui a pouco a gente vai descobrir. O que aconteceu, então? Aconteceu que os soldados, quando Jesus foi entregue para eles, entregaram uma cruz para Jesus e Jesus carregou essa cruz. Olha lá. Jesus foi carregando a sua cruz. Tá vendo só? Olha aqui, ó, a coroa de espinhos que colocaram em Jesus. E Jesus foi carregando a sua cruz. Pensa o quanto ele não deve ter sofrido. Aqui Jesus já havia apanhado, que eles já tinham batido em Jesus. Já tinha sido cuspido. Colocaram essa coroa cheia de espinhos. Pensa essa coroa entrando na sua cabeça, furando toda a sua cabeça. O quanto não deve doer. E Jesus foi carregando a sua cruz. Para onde eles levariam Jesus com essa cruz? Eles levariam Jesus ao monte, lá para o Calvário, tá certo? E essa maior aqui, ó, seria de Jesus. E essas duas aqui, ó, são de dois ladrões que foram crucificados junto com Jesus. E assim aconteceu. Jesus, carregando a sua cruz, chegou então lá no Monte Calvário e foi crucificado. Colocaram Jesus na cruz, furaram as suas mãos, olha só, furaram o seu pezinho, rasgaram toda a sua roupa e ainda colocaram uma plaquinha na sua cruz escrito Rei dos Judeus, já que Jesus falava que era rei, então eles começaram a falar, tá aí a sua plaquinha, você não é rei? Então agora você é rei. E ali Jesus ficou ao lado dos dois ladrões que eu te mostrou para vocês naquelas duas cruzes. Então ali Jesus sofreu, pensa quando eles colocaram aqui, ó, o prego, a estaca, né, na verdade, na mão de Jesus. O quanto não deve ter doído. O quanto ele não deve ter sentido dor. E aquelas pessoas rindo dele, aquelas pessoas zombando dele. Ainda assim, não acreditavam que ele era Jesus. Ainda ficavam falando assim, ah, você não é Jesus? Fala então pro teu pai te tirar daí. Você não é Jesus? Que os anjos venham ter teu socorro. Você não salvou tanta gente? Você não curou tanta gente? Você não fez tanta coisa boa para as outras pessoas? Por que você não salva você mesmo? E Jesus ali naquela cruz, até naquele mesmo momento onde ele estava sofrendo, que ele viu aquelas pessoas fazendo tanta maldade com ele, ele falou para o seu pai, pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem. Eles não sabiam, aliás, eles não acreditavam que ali era Jesus, que era o Salvador, não é verdade? Só que um daqueles ladrões, um ficava ali zombando de Jesus, mas o outro falou para Jesus, um falou assim, Jesus, lembre-se de mim quando você estiver lá em cima, ou seja, ele creu que Jesus era o Salvador e Jesus falou para ele que ainda hoje eles se encontrariam, ou seja, que Jesus tinha salvado aquele homem porque ele creu, por mais que ele fez maldade, ele acreditou, ele creu que Jesus era o Salvador, então ele foi liberto, ele foi salvo. O que que quer dizer com isso? Que às vezes uma pessoa é má, que ela faz maldade, mas se ela se arrepender, se ela crer e se ela, sabe, acreditar que Jesus é quem salva, que pode salvar a vida dela, ele será salvo, porque ele creu.